saudações musicais a todos vocês que nos assistem pela TV Veracruz, SAT, TV a Cabo, canal 96. Esse é o programa Mundo da Música, que semanalmente traz para você os músicos da nossa cidade, as atividades musicais, enfim, o que vem acontecendo no mundo da música da nossa cidade. No programa de hoje, estamos trazendo pessoas muito especiais, que há muito tempo se dedicam ao estudo do instrumento e à formação de novos musicistas. Eu quero trazer para vocês com muito carinho o músico, o professor Rodrigo Coelho da Silva. Olá, Rodrigo, olá, como vai? Tudo bem? É um prazer enorme ter você aqui nesse programa para a gente bater um papo, falar sobre a sua formação. Você que eu conheço já desde muito tempo e que admiro, aprecio o seu desenvolvimento musical e profissional. Muito obrigado, eu agradeço a oportunidade, né, de estar vindo aqui, estar mostrando um pouco do meu trabalho, para vocês conhecerem também como é que funciona a questão do instrumento, né? Então, obrigado pela oportunidade. Imagina, é um prazer. Rodrigo, eu queria que você falasse um pouquinho da sua trajetória. Eu me lembro que você ainda era muito menino quando você começou, quando você descobriu, né? Ou quando o violão te descobriu. A gente não sabe bem como acontece essa química, né? Porque depois mistura tudo. E você começou aí o seu estudo, a sua pesquisa com violão. Como foi isso, Rodrigo? Bom, primeiramente, eu acho que assim, o violão é que me descobriu realmente, né? Vendo por esse ponto de vista, porque eu sempre tive na minha família um meu tio, né? Que ele sempre me incentivou a estar aprendendo teclado, né? Ele era tecladista, então eu nunca tive uma afinidade com o instrumento. Mas apareceu um dia do nada meu primo, quando eu tinha 12 anos de idade, tocando violão, e foi amor à primeira vista, né? As músicas que ele tocava já, e disso aí nunca mais parei, tô aí até hoje. Como a gente pode perceber, o Rodrigo não é diferente de muitas pessoas que descobrem o mundo da música, e até na história da música, que a gente tem conhecimento dos vários autores, compositores, os grandes compositores, descobriam a música ainda quando criança, né, Rodrigo? E entrava aí nesse caminho, e depois que você conhece a música, eu acho que para ela não fazer parte mais da gente, é por isso o mundo da música, porque você entra nele e não sai mais, né? Qual a sua idade, Rodrigo? Quando você... Eu tenho 28. Mas quando você começou... Eu comecei mais ou menos de 12 para 13. De 12 para, né? 13 anos. E assim, a música ela não tem idade, né? A música, a gente gosta até hoje de músicas aí que atravessam milênios, né? Verdade. Então, assim, a música ela acaba descobrindo a gente. E, na realidade, não tem um momento certo. Muitas vezes é a oportunidade que precisa aparecer da gente estar estudando um instrumento ou se dedicando. Legal. Né? Isso, quando é já desde cedo apresentado pra gente, desde cedo fica mais fácil de estar traçando um caminho, né? Quer dizer, muito legal esse toque que o Rodrigo já está dando, né? Que não tem a idade, mas sim a oportunidade de você ter acesso. Isso me faz lembrar, não faz tanto tempo assim, que a música era destinada à elite, né? Poucas pessoas tinham acesso ao aprendizado da música. A música era vista só como aquela coisa que enfeita, né? Ah, vamos ao teatro assistir música. As pessoas privilegiadas que tinham esse acesso, né? Graças a Deus isso vem mudando. É uma luta aqui no nosso município, inclusive. É um dos objetivos desse programa, mostrar para você que todos, né, podem ter acesso, quem tem um sonho, né, de aprender alguma coisa, não ficar sonhando, mas ir em busca, né, das pessoas que estão trabalhando na área, que podem te incluir também no mundo da música, né? Rodrigo, conta um pouquinho pra gente como você despertou interesse pelo instrumento, mas daí a você desenvolver e chegar ao que você é hoje. Hoje você é um profissional da área de música, você toca, você ensina. Como aconteceu isso na sua vida? Sim, a gente acaba muitas vezes as primeiras notas, que a partir da hora que a gente toma gosto pelo instrumento, né, conhece o instrumento, a gente acaba tocando realmente ali sozinho, né, tendo que, assim, acompanhar sozinho, mas depois, graças a Deus, na minha época, eu tive uma oportunidade aí de estar estudando com excelentes professores, né, até daqui da cidade mesmo, né, Nani Rogério, né, quem Ah, que bacana, então bastante. Você iniciou com Nani Rogério. Iniciei com que eles, legal. Né. E a partir daí fui estudar em escolas, né? Fui para São Paulo, porque na época era difícil, não era qualquer lugar que você encontrava professores de música, e hoje, graças a Deus, já cresceu bastante a qualidade musical, tanto aqui no município como em todos os lugares, né? Na verdade você saiu em busca de uma especialização, porque hoje, né, daqui a pouquinho o pessoal vai ter oportunidade de ver o Rodrigo tocando, tem os alunos aqui dele também que ele vai mostrar para vocês, a gente vai falar um pouquinho disso. Mas o Rodrigo, ele é um pesquisador.
Rodrigo, ele busca, ele sempre quer o melhor dentro daquilo que ele está fazendo. Então, buscando essa especialização, que inclusive hoje é a profissão dele, ele teve que buscar fora da cidade. É isso, né, Rodrigo? Isso, é como a música, ela não tem fim, né? Eu sempre falo isso para os meus alunos. A gente sempre tem, a gente sempre, quanto mais a gente estuda, mais a gente descobre que tem mais para ser, para aprender, né? E nessa minha busca, então, quando eu não gosto assim, não queria parar, né, de estudar, né? E então eu tô até hoje, eu tenho a oportunidade ainda de estar estudando ainda também, de estar vendo outras coisas, então é assim, é maravilhoso isso. Rodrigo, o violão, ele é um instrumento bastante popular, acessível, né, financeiramente falando, porque a gente tem preços assim vários, né, de instrumentos. No programa anterior, nós estávamos aqui com o professor Marcelo de violino. A gente chegou a falar de um violino Stradivarius que foi vendido para um colecionador por 3 milhões e meio de dólares, né? Então a gente vê que tem o mundo da música, os instrumentos é uma gama assim muito grande de variedade de valores, de investimento. Com certeza. Mas o violão também, ele tem vários tipos de investimento, mas é um instrumento acessível, popular, né? Sim, hoje em dia a gente tem vários tipos de instrumentos, né? E várias marcas no mercado, então isso acaba fazendo com que se torne mais barato e mais acessível. Com certeza, tem aquele, tem da mesma forma que a gente tem um carro popular, a gente tem uma Ferrari dos violões, né? E Certo. então esses instrumentos são instrumentos também E caríssimos, né? Pelo qual é a tipo Ferrari dos violões? De madeira. Existem hoje em dia no mercado, tem vários. Um deles é o Takamine, né? O próprio Takamine é um violão muito bom também, né? Assim, esse é um dos melhores, né? E são instrumentos caríssimos, né? Mas assim, você tem outros instrumentos também de segunda linha, no sentido de que, como tem muitas fábricas hoje em dia de violão, né? A gente acaba tendo, eles chamam de submarcas, né? Que seria Certo. uma marca grande, uma empresa grande de violão, ela tem uma série de violões mais baratos, mais acessíveis, Certo, que né? seriam os pedagógicos, né? O que para uso Seria didático. tanto pedagógico, como também seria assim, muitas vezes sobras de material mesmo desses Entendi, instrumentos mais entendi. caros. Fala um pouquinho do violão pra gente, Rodrigo, a constituição dele, como que tantas cordas aí, o braço tem uns riscos, uns traços, alguma coisa assim, né, que Sim, o violão, ele é um instrumento que eu gosto de passar para os meus alunos, né, e fazer algumas comparações interessantes, né? É um instrumento que ele tem um corpo, um braço, e aqui ele é conhecido como mão ou como cabeça, né? E aí eu costumo falar para os meus alunos, imagina uma pessoa e uma boca, né? Imagina Certo. uma pessoa com o corpo, com o braço e na ponta do braço, ao invés da mão, uma A cabeça, né? cabeça. Então, e tem as tarraxas, né? Ele é um instrumento, esse instrumento é um instrumento de 6 cordas, mas no mercado tem violões de 7 cordas, tem violões de 12 cordas, e tem também, da mesma forma que a gente estuda e gosta de estar descobrindo cada vez mais, tem muita gente que manda fazer instrumentos, e esses instrumentos são feitos de uma forma diferente, um instrumento mais exótico, um violão de 10 cordas, né? Um violonista que gosta de trabalhar bastante esses tipos de instrumentos assim é o Yamandu Costa. Ele trabalha bastante tipos de instrumentos de violões diferentes. Entendi. Então, na realidade, o violão popular é esse de 6 cordas, mas no Sim. mercado tem, hoje em dia, tem vários E tipos. aí essa busca pelo diferente é por conta do timbre? O que que se busca quando você tem assim essa constituição de instrumentos tão diferentes? Essa busca, muitas vezes, ela acontece quando a gente começa a compor e a gente sente a necessidade tanto de timbres, como também de sonoridades diferentes, né? E até por conta de se vai tocar com um grupo, se vai tocar sozinho. Então, Entendi. tudo faz com que conspire para a gente estar optando por um instrumento diferente, né? Eu queria até comentar um pouco sobre a afinação do instrumento. Existe um padrão de afinação, né, do violão, né? Que é o Mi, Si, Sol, Ré, Lá, Mi. Só que tem muitos outros profissionais da área que utilizam outros tipos de padrões de afinação, já com o intuito já de buscar outros timbres, né, para estar tocando, desenvolvendo a musicalidade dele, a música dele. Entendi. Você trouxe alguma coisa para mostrar no violão que você estava me, Trouxe. né? Por favor, fica à vontade então. Bom, essa peça aqui é uma música chamada Yesterday, né? Que muita gente conhece. E é uma peça assim, é feito um arranjo para violão, né? Eu que montei esse arranjo, e é um arranjo onde a gente demonstra, esboça tanto a harmonia quanto a melodia ao mesmo tempo
no violão, né? Bravo. Rodrigo, eu estou olhando você tocar, seu dedo, milhões de lugares, posições. É, demora muito para uma pessoa tocar bem um violão? Como que funciona esse desenvolvimento do estudo do violão? Bom, é complicado dizer o quanto tempo, né? Eu sempre procuro passar isso, porque isso muitas vezes depende de vários fatores, né? Não é só o tocar em si. Depende da forma com que a pessoa. Depende do tempo que a pessoa se dedica, como também depende da capacidade da pessoa de tá conseguindo estudar. Porque muitas vezes a gente fala assim, você tem que estudar 4 horas, 5 horas por dia. Uhum. Mas tem pessoas que não adianta, ela estudando uma só já basta, como também ela não consegue estudar todo esse tempo. Então é muito, muito individual, muito para cada pessoa é uma situação mesmo. Não tem um padrão. Entendi. Né? Para quem inicia no estudo do violão, uma aula, duas, já dá para tocar uma música, uma coisa simples, já dá para ter essa... Bom, as primeiras 4 aulas já, né, eu procuro já ensinar também os meus alunos, já tá desenvolvendo uma música. Essa música é assim, o professor ele tem que sempre buscar uma música simples, né, para iniciar e até também para dar aquele incentivo pro aluno. Certo, né? Claro. Então, com uma música simples, com certeza, né, e dentro disso é possível sim, o aluno tá iniciando, conseguindo tocar, mas vale sempre ressaltar, isso também depende da dedicação, sempre. Não adianta só pegar um instrumento e achar que vai sozinho, só na aula, né, e pronto, não, precisa. A gente vive um mundo hoje muito instantâneo, né, tudo tem que ser muito rápido, o resultado de tudo que se busca tem que ser rápido, né? E a gente sabe que no desenvolvimento humano não é bem assim, mas a luta de todo profissional da área, principalmente educacional, na área de música também não é diferente, é estar acompanhando, né, essa tecnologia, tentando fazer com que o aluno se motive, né, a esse desenvolvimento. Essa questão de tempo, né, de espaço, de dedicação que você colocou, os antigos métodos de ensino de música dificultavam muito, né, esse processo de aprendizado. Você enxerga essa mudança? Como você vê toda essa questão atual, né, do ensino da música? Eu enxergo essas mudanças e, ao mesmo tempo, assim, como tudo que vem para melhorar, de uma certa forma, também pode ser distorcido e também pode vir para piorar. O fato da tecnologia ser muito acessível, nossa, ajuda muito para tudo que, principalmente os professores, nós professores precisamos, a gente tem tudo à mão, uma internet, um vídeo que você demonstra para um aluno, uma partitura que você pega na internet. Antigamente os métodos custavam caríssimos, eram difíceis, o acesso era difícil, mas também tem em contrapartida, os alunos também, eles têm muitas vezes uma visão distorcida, que ele acha que a tecnologia vai resolver todos os problemas dele e ele não precisa estudar. Certo. Dessa forma também atrapalha, porque se a pessoa também ela não procurar praticar, não souber procurar as fontes certas ou ser indicado às fontes certas, ele também vai ficar um pouco perdido, né? Certo. Pessoal, não sai daí. Daqui a pouquinho a gente volta, depois do intervalo, e o Rodrigo trouxe uma surpresa para nós. Já já a gente volta.